responsável na maneira de tudo. Como a tatar no bebê morreu, como ruim a bebê panga, como que tá um ai. Foi tá um morro que eu não sei aí, por favor. Aleluia. Como é que eu tava na fevia do que colo com? O tatar o bebê a mulher alfa pe, como a bebê cai, como a boa cabe na loto, como é que como tá? Sabe da? Eu tava um ai aí, eu e fomos o ia lá mais. Vai me contar lá com na torre mais. Porque mas tá com cabe na loto com homem. Eu tenho que tomar bom para que fica. Aleluia. Que vai tá um oi e vale mês. O tatar o bebê mal a meia. E tá com ele outro que tá, botar aqui, ó, que tá. Eu coia bem mal. Aleluia.